Rápido. Vai lá, o B. Bora. Dei dano. Coisa bom. É, viu? Pronto. Esse? Não. You motherfucker. Short, não. Short. Oh, oh, the dock is back, guys. You see these settings? It's what's making it. Não. Fala galera, Clipado Horrível aqui. Em meus primeiros meses monetizados, eu fiz mais de US$1.500 só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com internet, YouTube sem desaparecer, confere o primeiro link na descrição. Abraço!